convidamos o atleta do córner azul para comparecer ao auditório, Gustavo Guilherme. E o seu adversário no corner vermelho, Wellington Titico. Categoria 77 quilos, meio médios, e eu quero nos apresentar, senhoras e senhores, o lutador do corner azul. Ele tem 20 anos de idade, 1,90 m da cidade de Contagem. É a sua estreia na MMA. Ele é da equipe Malaika Team. E representa a cidade de Belo Horizonte e a academia Thai lá no Samba União e Branco Panther. Senhoras e senhores, Wellington! E o árbitro central, Thiago Michel.
Muito bem, senhoras e senhores, 8 segundos do terceiro round, vitória por